Segunda-feira da oitava da Páscoa, o quarto dia da novena da misericórdia, tudo aquilo que o Antigo Testamento ofereceu, aconteceu diante dos olhos, e os apóstolos começam a olhar em Jesus. Ele é a profecia que nós tínhamos lido. E eles dizem que Davi diz a respeito daquele que nós conhecemos. O Senhor está sempre na presença dele. Com ele a meu lado, não vacilarei. Jesus ressuscitou e nós recebemos a profecia: vós não abandonareis a minha alma na mansão dos mortos, nem deixareis o vosso santo sofrer a corrupção. Deste-lhes a conhecer os caminhos da vida, alegria completa em vossa presença. Os apóstolos dizem: irmãos, seja permitido que vocês escutem o que vamos falar com toda liberdade. O que houve com o patriarca Davi? Morreu, foi sepultado, e o seu túmulo encontra-se ainda hoje entre nós. Mas como ele era profeta e sabia que Deus lhe prometera sob juramento que um descendente do seu sangue havia de sentar no seu trono, viu que ele não o abandonou na mansão dos mortos e nem a sua carne conheceu a corrupção. Então, foi Jesus que Deus ressuscitou, e disso todos nós somos testemunhas. Ele foi exaltado pelo poder de Deus, não ficou na mansão dos mortos. O Pai cumpriu a promessa do Espírito Santo, que ele derramou como vedes. Meus caros, no finalzinho desse texto, essa palavra aqui, como vedes e ouvis, o que nós temos com Maria Madalena, o que nós temos com os discípulos, não tiveram os sumos sacerdotes, não tiveram os guardas. Nós temos que tomar um pouquinho de cuidado, porque eles se contentaram com as coisas momentâneas. E quando nós nos contentamos com aquilo que está mais perto de nós, com aquilo que satisfaz os nossos prazeres, e vocês ouviram que eles receberam uma quantia de dinheiro e disseram: nós vamos de fato mentir, vamos falar o que os sumos sacerdotes estão dizendo para a gente dizer. Não nos importa, nós não estamos abertos, porque já se ocupou de nós as coisas. E eles continuam dizendo aos judeus que nós estávamos lá, mas nós dormimos, e os discípulos dele vieram e roubaram o corpo. E eles não perguntaram mais se eles roubaram, o que fizeram com o corpo do morto. Porque ninguém pode roubar o corpo morto e ficar com ele para sempre escondido. Onde está o corpo do morto? Eles não fizeram essa pergunta, porque eles estavam mentindo. E aqueles que ouviram sabiam desta mentira. Não nos interessa saber de vocês nenhuma verdade. Agora, Maria Madalena,
Maria, que tinham ido ao túmulo, eles se abriram a esta certeza: o Senhor não está aqui. E eles saíram, Jesus saiu ao encontro e saudou-as. Eles aproximaram-se, abraçaram-lhe os pés e prostraram-se diante dele. Disse-lhes então Jesus: não tenham medo, vocês devem ir avisar os meus irmãos que devem ir à Galileia, lá viverão. Meus irmãos, esta já é uma ação do Espírito. O anjo os conduziu, mesmo na sua fragilidade humana, com muito medo, eles foram conduzidos por Deus nesse encontro com Jesus. E quando nós encontramos com todos aqueles que são de Deus, a primeira impressão que nós temos é que todo medo é dissipado. Nós não podemos encontrar uma pessoa de Deus e levar para lá os nossos medos, porque diante de Deus sempre ele será maior, e ele tomará conta de tudo o que aconteceu no passado, vai revigorar o presente e fará com que nós caminhemos com os olhos voltados para o futuro, onde a nossa vitória é certa. Meus irmãos, vocês já sabem, já ouviram, mas é bom saber que essas palavras que nós estamos dizendo aqui diante de Jesus misericordioso, de Santa Faustina, essas palavras significam que ela, Faustina, diante dessa grandiosidade de salvar pessoas, almas, ela não é capaz de fazer sozinha. Então ela diz a Jesus: Senhor, mas como eu vou fazer, como é que eu vou viver essa novena? Porque veja que é um serviço magnífico. Qual é que é o grande serviço que eu conheço e que eu não sou capaz de fazer? Mas o Senhor fez. É o serviço da cruz. Quando Jesus, todos os santos olhando para a cruz disseram: sem o Espírito de Deus, nós não conseguiremos nos entregar assim como ele se entregou. Mas como ele estava totalmente convicto e cheio do Espírito do Senhor, ele entregou-se totalmente ao Pai por nós. Isso só Deus pode fazer para nós. Então Santa Faustina diz a Jesus: como é que eu vou fazer isso? E Jesus começa a dizer: primeiro dia você vai fazer isso, o segundo dia você vai fazer isso, o terceiro, o quarto dia, e hoje você ouviu, pelos pagãos, aqueles que foram também lembrados do caminho do Calvário, tantos outros, e vocês escutem que tem uma íntima ligação com aquela palavra derradeira de Jesus, quando diz: Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Caríssimos irmãos, esses tempos, um fulano disse: olha, nós trabalhamos numa entidade e temos pessoas de vários credos, e por isso nós fazemos uma oração que está mais destinada ao Pai, porque Deus é Deus de todos. Não lembramos de Nossa Senhora, porque ela pertence à nossa vida de comunidade católica e algumas outras mais. Mas há algumas denominações que não aceitam. Sabem da mãe de Jesus, mas não a receberam de Jesus. Então nós respeitamos, mas fazemos oração. Apareceu lá um
pai que disse: pois eu vou entrar na justiça e a lei assim permite. Eu não quero que os meus filhos participem de nenhum tipo de oração, porque eu sou ateu. Ninguém lá de casa é batizado. Nós não somos cristãos. E também não acreditamos em nada. Mas quando a escola comunicou, a entidade comunicou o pai, dizendo: olha, o senhor toma um pouco de cuidado, porque o seu filho, a sua filha, infelizmente, eles estão acessando alguns sites que não são bons para eles na idade que eles estão. Os pais responderam: isso é um problema deles. Esses sites são uma questão de cultura. E quanto mais os nossos filhos souberem das culturas humanas, melhor para eles. Eles disseram: mas não é proveitoso, pode atrapalhar o equilíbrio do crescimento mental da criança e se torna muito perigoso para eles todos. E o pai disse: isso é um problema deles e não é de vocês. Eles podem já, com 5, 6 anos, 7 anos, eles podem mergulhar a sua vida no que eles quiserem. Daí você passa a dizer: mas por que que para o bem esse homem está totalmente fechado? E por que que para o mal, coisas da pornografia, coisas que vai levar a criança a ficar viciada, eles podem fazer do modo que eles quiserem? Por isso, meus caros, que a paciência de Deus, que está na misericórdia divina, diz: pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. E Jesus, vocês ouviram hoje, no caminho da minha paixão, do Calvário, lembrei do sofrimento da alma dos pagãos, daqueles que não foram batizados, daqueles que não admitem a presença de Deus, mas infelizmente se atrapalham com o costume, com a atitude, com os comportamentos que não são sabidos e por isso acabam prejudicando a sua e a vida dos outros. Que o Senhor nos dê essa graça, que você aproveite bem para a edificação da sua vida a novena que nós estamos participando, e que aqueles mais necessitados colham os frutos da Sagrada Eucaristia. E que você todos os dias não esqueça de dizer: Jesus, verdadeiramente, eu confio em vós. O Senhor ressuscitou verdadeiramente. Aleluia, aleluia. Vocês. O Senhor ressuscitou verdadeiramente. Aleluia, aleluia. Irmãos, vamos ficar em pé. Neste dia santíssimo da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo, onde os cristãos dizem uns aos outros: alegremos-nos, aleluia, o Senhor está vivo, ressuscitou. Nós também, com alegria, rezemos-nos.